Meu rei dando um grau, fazendo um... Mais uma imagem ancestral. Uma homenagem ao seu boiadeiro. Exatamente. É importante, né? Fazer a plástica para dialogar e afirmar a nossa identidade, né? Estamos ali para combater a intolerância religiosa. Acho que uma ferramenta política transformadora. Acho que é isso, galera. Eu tenho meu estilo, fugiu um pouco do meu. Show! Gente, é o que eu vou fazer. É algo. Fechou um pouquinho.